Olá a todos, meu nome é António Moraes, estamos aqui na cidade de Gaia, com vista sobre o Porto. A convite da Miller e da EA Campus, estou aqui a testar a cabeça Arrow X7 e as pernas Sprinter. Este kit torna-se extremamente fácil de transportar, não só pelo seu peso total, mas também porque as pernas vêm munidas de uma pega que permite o transporte do mesmo. As pernas Sprinter 2 da Miller são extremamente versáteis e fáceis de ajustar através dos travões rápidos. O prato rápido com standard Europlate permite a passagem rápida entre suportes de câmara. A taça de 100mm permite uma maior estabilidade, assim como uma maior facilidade e rapidez de ajuste. Os seletores de atrito vertical e horizontal têm 8 posições por seletor, incluindo a posição 0. A cabeça de tripé Arrow X7 da Miller tem uma capacidade de carga entre 6 a 25 kg. Utilizando o seletor frontal do sistema CB Plus, que nos permite comutar entre duas zonas de contrabalanço, temos 8 posições na zona cinza e 8 posições na zona laranja. Através do seletor traseiro, podemos escolher 16 pontos de contrabalanço. A cabeça de tripé traz 2 parafusos de substituição. O kit que estou a utilizar tem ajustes de 2 níveis, com espaçador central e com ajuste de abertura. Há também um botão para iluminação dos seletores de atrito e bolha de nível. Pelas características demonstradas neste vídeo, este kit é indispensável para quem pretende um sistema de tripé com uma maior longevidade e versatilidade de utilização. Espero que tenham gostado deste review e que tenha servido para vocês formarem uma opinião mais acertada do que é que a cabeça Arrow X7 e as pernas Sprinter da Miller permitem fazer no campo. Para finalizar, despeço-me e espero ver-vos num próximo episódio destes reviews da EA Campus.